Oi meninas, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou mostrar sem enrolação como fazer uma francesinha simples, fácil e muito rápida. Vamos lá para o vídeo? Eu vou iniciar aplicando uma camada de base em todas as unhas. Agora eu vou usar uma camada do Lua, da Impala, uma camadinha em todas as unhas também. Eu sempre pego uma boa quantidade de esmalte para não faltar no pincel. Agora eu vou usar uma camada do leite de coco. Eu aplico a camada e em seguida passo o palito até parar de escorrer. Lembrando que o meu curso online ainda está na promoção por R$ 89,99. É um curso completo, manicure e pedicure. Se quiser saber mais informações, é só clicar aqui em cima no izinho. Na hora que eu aplico esse esmalte leite de coco, eu também passo uma camada generosa para não faltar nas unhas. Isso garante um acabamento bom e eu sei que não vai acontecer de manchar o meu branquinho. Então eu passo uma camada generosa e em seguida passo o palito até parar de escorrer. Agora eu vou usar o Pétala Branca da Colorama. Eu adapto o meu pincel, eu deixo ele bem fininho, porque isso facilita bastante para fazer a francesinha. Então eu me preocupo em fazer um traço bem retinho na parte de baixo e depois eu venho completando a parte de cima da unha. Na hora de fazer um traço, eu sempre pergunto para minha cliente qual a grossura mais ou menos que ela gostaria que eu fizesse. Um segredo legal também para vocês é sempre procurar um ponto de apoio. O meu apoio é o meu dedinho da mão direita no dedo do meio da mão esquerda. Então na hora que eu vou fazer o traço, para não sair um traço bem tremidinho, eu apoio ali o meu dedinho e vou fazendo o traço bem retinho e nessa hora eu não paro, não pincelo com o pincel porque pode ser que fique torto. Eu sou apaixonada por francesinha, adoro francesinha. A minha preferida é a francesinha sorriso. E a de vocês, qual é? Deixa aqui nos comentários pra gente saber. Eu adoro usar o pincel assim adaptado, principalmente para fazer francesinha nas unhas dos pés. Facilita bastante porque não faz muita sujeira e dá para fazer um traço bem fininho. Então eu sempre tenho dois esmaltes brancos, um com o pincel adaptado e o outro com o pincel normal para fazer esmaltação normal. Agora eu vou usar mais uma camada do esmalte leite de coco para nivelar a minha esmaltação. Nivelar essa parte branquinha que eu passei agora na ponta. Eu sempre gosto de fazer essa camada de esmalte branquinho na ponta, sempre no meio da esmaltação, porque depois eu venho com mais uma camadinha de esmalte por cima e nivela totalmente a esmaltação, porque senão, se você faz por último essa camadinha branca, pode ser que fique um pouco grosso. Então eu gosto de passar por último uma camada de branquinho para nivelar a minha esmaltação. Passei a camadinha do branco, venho palitando até parar de escorrer. E agora venho com um extra brilho. Eu gosto muito de usar esse da Colorama, efeito gel, principalmente na francesinha, porque eu gosto do extra brilho transparente.
Quando a gente passa um extra brilho que é mais roxinho, muda um pouco o tom da esmaltação. Então, se é um esmalte branquinho, você passa um extra brilho roxinho, o esmalte fica um pouco rosa, um pouco roxinho. Então, por esse motivo, eu gosto de passar o extra brilho transparente, para não mudar o tom da minha esmaltação. E eu passo o extra brilho encostando bem na raiz da unha e depois eu passo o palito até parar de escorrer também. Agora eu venho limpando com bastante cuidado para não borrar. As clientes de vocês gostam de francesinha? Aqui no meu salão as minhas adoram, eu faço bastante francesinha. Francesinha fina, francesinha grossa, francesinha sorriso, francesinha nos pés. Eu gosto bastante também de fazer. Esses foram os esmaltes que eu usei. Eu usei essa base da Blanch, usei o Lua da Impala, usei o leite de coco da Colorama, e o pétala branca da Colorama também. E o extra brilho eu usei o da Colorama efeito gel. E esse foi o resultado, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem aqui nos comentários pra gente saber. Um beijo, meninas, até a próxima. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Coraçãozinho, tchau!